galerinha, aqui é o Rambo Clips, trazendo mais um react pra você. E hoje é dia do canal Parceria, aparecendo aqui na tela, o link vai estar na descrição. Deixa o likezão aí, comenta aí também, viu? Então, bora pro react. Vou invocar o Subaru. Oxi! Ué, errei a ult. Opa, bom, eu acho que todo mundo que já viu ReZero tá ligado que o Subaru foi invocado pela Sátela e que alguns acontecimentos bem importantes dependiam dele pra dar certo. Mas e se por algum acaso o nosso garotão aí nunca tivesse sido invocado? Tipo, bum, sumiu. Tipo, o cara tá lá de boa comprando miojão da madrugada, paga, sai na rua e nada acontece. Ele volta pra casa tranquilo. Ele evita de ser invocado por um mundo extremamente hostil, evita de tomar facada no bucho, evita ser devorado vivo. Bom, o cara volta tranquilão pra casa e ver anime, velho. Top demais. E aí eu deixo a pergunta pra vocês. E se o Subaru nunca tivesse sido invocado? Bom, é isso que a gente vai ver hoje. Além da gente ver como seria a vida dele no mundo real caso ele continuasse lá, a gente também vai ver o que teria acontecido se o mundo de ReZero nunca tivesse ele. Vocês conseguem imaginar as consequências disso, velho? Bom, eu consigo, velho. E sinceramente, não é muito bom não, viu? Tô até vendo o efeito dominó que essa merda vai dar, velho. Claro que, obviamente, eu tenho que esclarecer algumas coisas pra vocês. A gente não sabe qual é a real profundidade do Subaru na aquele mundo ainda. Eu digo isso porque, como a Sátela é muito antiga e ela invocou ele, ele tem provavelmente um papel muito importante no final da história. E essa importância aumenta ainda mais se aquela teoria do Subaru ser o Flugel for verdadeira. Porque se for, muita coisa mesmo que aconteceu naquele mundo foi por causa do Subaru. Levando em conta que se ele realmente for o sábio, a torre que prende a Sátela, os pecados capitais distribuídos e até as bênçãos que existem, pode ter sido o Subaru que executou. E tem outra coisa, se o Subaru nunca foi invocado, até os acontecimentos que aparecem um gospel do Roswell, por exemplo, poderiam mudar, já que eles mostram o futuro, né? Só que assim, rapaziada, se a gente for levar em conta que o gospel mudaria, eu teria que imaginar o que aconteceria depois de certo ponto. Vai ser difícil, mas eu vou conseguir. E eu só vou adicionar uma pequena regrinha. Nesse vídeo, eu vou imaginar como seria se a invocação do Subaru tivesse falhado. Tipo, sei lá, a Sátela foi invocar ele e aconteceu alguma coisa, tá ligado? Porque, tipo, se a gente fizer assim, dá pra manter o futuro inicial de cada um que tem o gospel. E só mudaria algumas pequenas variáveis que o livro normalmente não conta. Mas sabe o que o livro conta? Que você que tá vendo esse vídeo vai se inscrever no canal. Ó, tô vendo aqui, ó. O gospel tá falando, pô. Será que é pior, mano? Eu tava até imaginando aqui a cara do Roswell em todas as versões que o Subaru morreu e o livro dele não falava, mano. O plano dele foi pro ralo umas 200 vezes. Mas enfim, nessa análise eu vou considerar as informações tanto da novel quanto do autor em entrevistas pra formar minha linha de raciocínio, beleza? Então bora lá ver como seria esse rolê doido aí. Assim como a gente já viu no teste da Echidna, o Subaru tinha vários problemas sociais. E mesmo o teste mostrando uma sombra do que seria a realidade dele, ainda assim, era algo muito pesado psicologicamente pra ele. Ele sempre estava querendo a aprovação das pessoas. Ele queria ser reconhecido, só que ele acabou só se tornando uma sombra do pai dele. O mundo dele estava cada vez mais ficando cinza, e cada vez mais ele ficava depressivo. Levando em conta que ele estava assim antes de ser invocado, vamos supor aqui que ele não mudou muito depois de voltar para casa. Depois da mãe dele falar para ele em segurança, o Subaru voltou normalmente para casa. A Naoko nunca teria a dor enorme de ter perdido seu filho, e o Kenichi nunca teria que ficar confortando a Naoko por muito tempo. Mesmo o Subaru estando naquele estado depressivo, o Kenichi sempre ia encorajar o Subaru quando ele precisava. Sempre ele estava lá para apoiar, independente do que aconteceria. Mano, os pais do Subaru são um modelo ideal de pais, mano. Assim como o próprio Subaru diz. O Subaru ia continuar aquela rotina de não fazer merda nenhuma, mas uma hora o pai dele ia conseguir convencer ele a superar isso. O Subaru termina o colégio e deixa de ser um hikikomori, que é aquele termo lá para as pessoas que nunca saem de casa, né? Mesmo podendo. O Subaru, com o apoio da família dele, cada vez mais ia se reerguendo. Apesar de ser demorado, ele tava evoluindo. Aí, filhão, esquece essa merda aí, vai. Não dá, pai, eu tô depressivo. Mas aí, filhão, arruma um emprego que eu te dou um travesseiro desse aqui de aniversário, hein? Oi? O Subaru conseguiria um emprego normalmente e ia viver como todo mundo vive, trabalhando suavão, né, vivendo a vida adulta de verdade. Depois de um certo tempo, o Subaru conseguiria encontrar uma mulher que era tão fofa quanto a Ren. E eu não sei nem como isso é possível, mas beleza. O Subaru e essa certa moça iriam se casar e ter uma vida feliz até o final da vida deles. Tô falando, velho, essas coisas ainda me dão esperança da Ren ficar com o nosso garotão aí, velho. O autor tá deixando a gente sonhar. Agradeçam ao pai e à mãe do Subaru por isso, porque
porque, porra, os caras conseguiu salvar a vida do moleque, né, velho? Mas beleza, deu pra ver que mesmo tendo todos esses problemas, o Subaru ia conseguir ter uma vida bacana. Agora, vamos ver o mundo de ReZero. Bora lá ver o que a ausência do nosso queridão faria. E eu não sei o real limite do livro do Roswell, tá? Pra saber o futuro. Mas eu vou considerar aqui o máximo que der até, sei lá, tudo virar um efeito borboleta. A Sátila tenta invocar o Subaru, mas algo dá errado e ele não é invocado. O Roswell, sabendo que tinha que fazer o que o livro mandava, ele ordena que a Elsa compre o brasão da Emília que seria roubado. A Emília é roubada como sempre e corre atrás da Felt para recuperar ele. De um jeito ou de outro, ela encontra a cabana do velho Ron. Uma coisa curiosa aqui que eu pensei outro dia com um amigo no Discord é que na primeira vez que o Subaru entra na cabana, já tava todo mundo morto. E bom, o que eu acho que aconteceu? O Roswell deve ter mandado a Elsa matar todo mundo lá caso a pessoa que o Roswell queria não aparecesse, que nesse caso é o Subaru. A Emília acaba encontrando a cabana e questiona o motivo da Felt ter roubado ela. Logo depois disso, a Elsa chega na cabana também. E como a Emília tinha chegado antes da compra, a Elsa já parte pro ataque. A Emília até consegue desviar do ataque inicial, só que mesmo com a ajuda do Puck, tava muito difícil pra ela. Puck esgota as forças dele e volta pro cristal. A Emília toma um sacode, igual o velho Ron e a Felt. Não tinha mais o que fazer ali, tava todo mundo morto pela Elsa. De acordo com o contrato do Puck, ele tava destinado a destruir o mundo agora. A Elsa logo olha pra trás e vê uma fera gigantesca perto dela. O Puck começou a congelar tudo, e a Elsa foi congelada e permanentemente morta. A cidade tava toda sendo congelada, e logo o mundo seria consumido pela besta do fim. Por sorte, o Reinhardt estava de folga na cidade e logo vê o frio extremo pegando milhares de pessoas. Ele vai pra cima do Puck e questiona o motivo dele estar fazendo aquilo. E como a gente sabe, o mundo sem a Emília pro Puck não vale nada. Não restava mais nada pra ele. O Reinhardt, sem escolha, acaba com a vida do Puck destruindo tudo e logo depois reconstruindo como era antes. O Roswell recebe a notícia de que a Emília estava morta e fica muito puto. O livro dele não tinha falado que daria toda essa merda, e por isso ele perde a paciência. Não era aquilo que ele esperava, ele precisava da Emília pra ser a rainha dele pra ele conseguir o bendito do sangue de dragão. E acaba ficando depressivo e o livro dele para de mostrar o futuro. Ele não via mais futuro sem a Emília como escada pros planos dele, e nem o garoto que ele esperava. Os planos que o Roswell tinha até o santuário foram totalmente apagados por causa da ausência do Subaru. E a Ren, como nunca teve um contato com o Subaru, ela acabou mantendo aquele complexo de inferioridade dela. Só que não parou por aí. Além disso, a Ren ainda ficou amaldiçoada pelos cachorros do vilarejo. Ela ia sozinha e sem o Subaru para descobrir que era a Meili, a Ren acabou perdendo a vida por causa da maldição. E como o ataque da Meili entrou numa depressão mais profunda ainda. Já na seleção real, restavam por enquanto três candidatas. A Priscila, a Anastácia e a Crush. O problema, rapaziada, foi que, como a gente já viu aqui no canal, se o Subaru não ajudar a Crush na raid da baleia, ela vai morrer. O Subaru é uma pessoa essencial para que eles consigam derrotar a baleia. Sem ele, é impossível. Junto com a Crush, o Wilhelm, que é avô do Reinhardt, também acaba morrendo. Como consequência da Crush ser apagada, o Félix fica totalmente louco e entra numa paranoia eterna, assim como na Rota do Orgulho. A seleção real era formada agora por duas candidatas, e não cinco como na história principal. Pra vocês verem como só atirando Subaru, olha a merda que dá, velho. O nosso menino Otto também acaba morrendo nessa história, porque como o Subaru nunca foi pra aquele mundo, ele nunca negociou os preparativos pra raid da baleia. Os lobos de ferro nunca foram chamados pela Anastácia e o Otto nunca foi resgatado. Independente das ações das candidatas, sem o Subaru, o Otto ia ser capturado pelo Betelgeuse e ia ser morto também. E como o Betelgeuse sempre segue o gospel dele como sempre, ele tenta atacar a mansão como de costume. Mas ele não encontra a Emília lá. Como o gospel do culto é inferior aos originais, ele não tinha todas as informações que ele precisava. Ele invade a área da mansão Meyers e mata praticamente todo mundo que tem lá, inclusive todos os moradores que tem lá. Só que ele não consegue achar a Emília. A Emília já tinha morrido há tempos. A Han até tenta defender a mansão, mas ela acaba morrendo também. O Roswell até conseguiria se defender, mas deu tanta merda nos planos dele que ele desiste e deixa o Betelgeuse matar ele também. A Beatrice não foi morta porque ela nunca saiu da biblioteca, mas ela podia sentir a dor de todas as pessoas em volta dela que estavam mortas. Além dos 400 anos que ela passou sozinha, ela ainda ia partir para enfrentar uma solidão ainda maior.
O santuário não foi nem sequer alcançado e nenhum morador de lá conseguiu sair. O Garfield manteve o pensamento fechado dele. O passado da Ryuzo nunca ia ser revelado, os testes nunca seriam superados e a Echidna nunca ia ser revivida. Pra vocês verem, né, rapaziada, a simples ausência do Subaru já matou uma cacetada de personagem, velho. Mano, eu tô falando, o moleque é importante, velho. Fala que o cara é inútil, mas, pô, olha quanta gente morreu porque ele não tava lá. Aquele salve pros novos membros.